got a feeling that tonight's gonna be a good night. Eu acho um evento bastante importante para melhorar a qualidade da vida de toda a população, né? Não só da Gritor, mas da região em geral. A gente acredita muito nesse trabalho do Multiplique, tanto que a gente está aqui apoiando. E a gente acredita que a integração, o trabalho conjunto, né, a formação dos ecossistemas de inovação, é isso que vai trazer valor, é isso que vai trazer progresso para a nossa região. É fundamental para o desenvolvimento regional que haja iniciativas como essa que está sendo desenvolvida aqui em Oswaldo Cruz, porque os diversos setores da sociedade têm que se unir. É fundamental essa extensão, essa difusão e transferência dessa tecnologia chegar até o produtor, né? Esse evento, em especial, é um evento que trata isso de forma muito direta. Tonight's gonna be